Olá, amigos do canal, José Santos de Palmas, Tocantins. Pessoal, a gente vai estar fazendo hoje aqui uma reforma e uma manutenção nesse jardim aqui. É, no condomínio fechado aqui, a gente veio para fazer o serviço que você vai acompanhar aí. É, se não é inscrito aí, tá? Se inscreva no canal, deixa seu like lá. Do lado aí tem um sinozinho, clica nele, tá bom? Para você receber a notificação, para que você possa acompanhar mais de perto o nosso trabalho, tá bom? Temos também o patrocínio da Ferfan pelo site www.ferfan.com.br, entra na loja. Tá? Através do site que vai ficar na descrição desse vídeo, para você acompanhar aí o que tem de novidade, promoção na loja da Ferfan, que é a nossa patrocinadora, tá bom? É, e também pelo televendas, que é o 2111-3600, você liga lá, é o WhatsApp, tá? 63-2111-3600, você liga lá e consegue comprar aí, né, e entregar na sua casa, tá bom? O frete também lá, dependendo da sua localidade, é de graça, tá bom? Então vamos fazer esse vídeo aqui, você vai acompanhar. Vou te mostrar como está antes para você ver que vai ser colocado aí. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. O primeiro passo aí é retirar esses matos aqui da grama, das pedrinhas ali. Vou estar retirando aí, em seguida a gente vai estar fazendo a manutenção. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Trying to
Bom, pessoal, finalizamos o trabalho aí. A gente fez a posição desses buchinhos aqui. Volta da árvore, colocamos aquela palmeira ali e plantamos algumas clusias ali para fazer uma parede e um acerto vivo, tá? Gostou do vídeo? Deixa seu like aí, se inscreva no canal e nos acompanhe na nossa rede social, beleza? Deus abençoe. Vou ficar na descrição aqui o link da Ferpan do site e o link de algumas promoções, tá? Que a Ferpan tem durante a semana. Você vai clicar lá e vai direto na loja virtual para você comprar. Deus abençoe e até o próximo vídeo.